O vento uivante cortava as muralhas de gelo eterno do reino de Frosthall, onde as sombras das montanhas nevadas se entrelaçavam com os segredos ancestrais dos lobos. O palácio de cristal, esculpido nas profundezas de um vale amaldiçoado, erguia-se como uma fortaleza indomável, suas torres reluzindo sob a luz pálida da lua cheia. Ali, no coração do território dos Alfas, reinava Eirik, o rei lobo, um ser de poder bruto, e olhos como tempestades de safira, cuja linhagem remontava aos primeiros sentinelas que domaram as feras da noite. Seu reinado era marcado por leis implacáveis, lealdade absoluta à matilha, casamentos selados pelo sangue da lua e a proibição de uniões que desafiassem o destino predestinado das almas gêmeas. Elara, a esposa de Lord Thorn, o beta mais leal do rei, sentia o peso dessas leis como correntes invisíveis em sua pele. Casada a 3 invernos frios, ela carregava um segredo que ardia em seu ventre como fogo proibido, uma fome insaciável, uma ninfa interior que despertava com a lua e devorava sua sanidade. Não era maldição de bruxa ou veneno de inimigo, mas algo mais profundo, enraizado em seu sangue misto. Filha de uma loba exilada e um humano errante, sua essência era um caos de desejos que nenhum elo matrimonial podia conter. Thorn, com sua devoção cega ao rei e à matilha, via nela apenas a beleza serena que aquecia sua alcova, ignorando os gemidos abafados que ecoavam em noites de insônia, quando Elara se contorcia sozinha, ansiando por toques que transcendiam o dever. Naquela noite, o grande salão congelado pulsava com a energia da Assembleia Anual. As paredes de gelo translúcido capturavam as chamas das tochas, projetando danças de luz azulada sobre os nobres da matilha. Lobos em forma humana, vestidos em peles grossas e joias de presas de urso, reuniam-se para jurar fidelidade ao rei. O ar estava carregado de cheiros, almíscar de presas afiadas, fumaça de fogueiras distantes e o leve aroma de sangue fresco de caçadas recentes. Elara entrou no salão ao lado de Thorn, seu vestido de veludo negro colado ao corpo como uma segunda pele, realçando as curvas que ela mal conseguia conter. Seus cabelos castanhos caíam em ondas selvagens, e seus olhos verdes, febris, varriam o ambiente com uma fome que disfarçava sob um sorriso educado. Thorn a apertou pelo braço, seu toque possessivo, mas distante, como se ela fosse uma relíquia valiosa, não uma chama viva. «Lembre-se de seu lugar, Elara», murmurou ele, os lábios perto de sua orelha. O rei observa tudo. Uma palavra errada e nossa posição na matilha desmorona. Ela assentiu, mas seu coração martelava, não de medo, mas de algo mais primal. A presença de Eirik, sentado em seu trono de ossos de gelo entalhados, dominava o salão como uma força da natureza. Alto e imponente, com ombros largos cobertos por uma capa de pele de lobo branco, ele exalava uma aura que fazia os betas se curvarem instintivamente. Seus olhos frios e penetrantes encontraram os dela por um instante, e Elara sentiu um arrepio percorrer sua espinha, não o frio do salão, mas o calor de um chamado ancestral. A Assembleia prosseguia com discursos de lealdade. Lordes e damas da matilha relatavam caçadas bem-sucedidas nas florestas sombrias de Eldridge, onde sombras antigas sussurravam profecias de guerra com clãs rivais do sul. Elara ouvia distraidamente, sua mente vagando para memórias proibidas. Noites em que, sozinha nos jardins congelados, ela se tocava imaginando mãos mais fortes. Uma mordida que selasse não um casamento, mas um destino. Sua condição, essa ninfa que a consumia, era um fardo que ela escondia até de si mesma, temendo que fosse vista como fraqueza, uma impureza em um mundo onde o controle era lei. Mas ali, sob o olhar do rei, o desejo se agitava como uma loba acorrentada, rosnando por liberdade. Quando Thorn se levantou para prestar seu juramento, Elara ficou sozinha à margem do salão, o gelo sob seus pés crepitando como um aviso. O rei se ergueu então, sua voz grave ecoando como um trovão distante. A matilha de Frosthall é unida pelo sangue e pela lua. Qualquer fraqueza será purgada, qualquer traição, devorada. Seus olhos varreram a multidão, demorando-se nela mais uma vez. Elara sentiu o ar rarear,
seu corpo respondendo com um tremor involuntário. Ela apertou as mãos, lutando contra o calor que subia por sua pele, um fogo que contrastava com o frio ao redor. Thorne retornou, mas o rei desceu do trono, aproximando-se do grupo de betas. Seus passos eram silenciosos, predatórios, e o salão pareceu encolher em sua presença. Ele parou diante de Elara, ignorando Thorne por um momento. "Senhora Elara", disse ele, sua voz um ronco baixo que vibrava em seu peito. "Você parece inquieta esta noite." Thorne enrijeceu ao lado dela, mas Elara não pôde desviar o olhar. Os olhos de Eirik a prendiam, como se vissem através de suas camadas de decoro, direto para o caos que fervia dentro dela. Antes que pudesse responder, a mão dele, grande, calejada por batalhas e caçadas, roçou sua cintura, um toque leve mas elétrico, como o primeiro raio de uma tempestade. "Venha", murmurou ele, tão baixo que só ela ouviu seus dedos se firmando possessivamente. O mundo girou. Thorne piscou, confuso, mas o rei já a guiava para as sombras laterais do salão, longe dos olhares. Elara seguia, o coração disparado, o desejo que ela reprimia há anos agora rugindo à superfície. No reino de Frosthall, onde o gelo selava segredos e a lua ditava destinos, aquele toque era o início de uma fratura, uma rachadura no gelo que poderia derreter reinos inteiros. O salão continuou sua dança de lealdades, alheio ao vendaval que se formava. Mas Elara sabia. O rei havia sentido seu cheiro, o aroma de uma alma faminta, e agora nada no mundo sobrenatural de lobos e sombras poderia separá-los. As sombras do grande salão congelado engoliam os contornos afiados das paredes de gelo, transformando o espaço em um labirinto de azul etéreo e sussurros abafados. Elara seguia Eirik com o coração trovejando em seu peito, cada passo ecoando como um pulso selvagem contra o silêncio opressivo. A mão dele ainda repousava em sua cintura, um peso firme e inegociável que enviava ondas de calor através do veludo de seu vestido, derretendo o frio que se infiltrava em seus ossos. Ela podia sentir o cheiro dele, um misto de neve fresca, almíscar lupino e algo mais antigo, como a terra úmida após uma caçada sob a lua. Era intoxicante e perigoso, e despertava a ninfa dentro dela, aquela fome que Thorne nunca saciara, que a deixava acordada nas noites geladas, os lençóis encharcados de suor e anseio. Eles pararam em um alcove escondido, onde as tochas distantes mal alcançavam, lançando apenas um brilho fraco sobre o rosto esculpido de Eirik. Seus olhos, como safiras polidas pelo vento ártico, a fixavam com uma intensidade que a fazia tremer. Não era o olhar de um rei avaliando uma súdita, era o de um alfa farejando fraqueza, ou talvez algo mais profundo, uma conexão que desafiava as leis ancestrais de Frosthall. "O que você sente, Elara?" perguntou ele, a voz um ronco grave que vibrava no ar gelado, como o rosnado de um lobo prestes a morder. Seus dedos se apertaram levemente em sua curva, não possessivo como o de Thorne, mas exploratório, como se testasse os limites de sua resistência. Ela engoliu em seco, o ar rarefeito do salão parecendo sufocá-la. Como responder? Admitir que seu corpo ardia sob o toque dele, que a mera proximidade fazia sua pele formigar com um desejo que beirava a loucura. Sua mente girava com memórias fragmentadas. As noites em que, sozinha em sua câmara, ela se rendia àquela febre interna, imaginando um par que a dominasse de verdade, que visse além da esposa obediente e alcançasse a loba selvagem que rugia em seu sangue misto. Thorne era leal, sim, mas seu amor era como o gelo ao redor, sólido, mas sem calor, sem a faísca que a consumia. "Eu sinto o frio, meu rei", mentiu ela, a voz trêmula, mas seus olhos traíam a verdade, dilatados e febris, traindo o fogo que lambia suas veias. Eirik inclinou a cabeça, um sorriso predatório curvando seus lábios cheios, marcados por cicatrizes sutis de batalhas passadas. Ele se aproximou mais, seu corpo alto e musculoso eclipsando o dela, o calor de sua presença contrastando com o ar gélido. "Mentiras não cabem em uma matilha como a nossa. Eu sinto seu cheiro, Elara.
esse aroma de desejo reprimido como uma fêmea em si o que nega sua natureza. Suas palavras a atingiram como uma garra, rasgando as camadas de decoro que ela vestia como armadura. Ele ergueu a mão livre, traçando o contorno de seu queixo com o polegar calejado, um toque que era ao mesmo tempo gentil e dominante. O contato enviou um choque através dela, fazendo seus joelhos fraquejarem. Ela imaginou aqueles dedos descendo, explorando as curvas que Thorne mal tocava, saciando a fome que a corroía por dentro. Do salão principal, vozes ecoavam, risadas forçadas de nobres, o tilintar de taças de hidromel gelado. Mas ali, no alcove, o mundo se resumia a eles dois. Elara virou o rosto ligeiramente, tentando fugir do olhar dele, mas Eirik a segurou virando-a de volta. "Olhe para mim", ordenou, e ela obedeceu, hipnotizada pela profundidade daqueles olhos. Nele, via não só o rei impiedoso que purificava traidores nas neves eternas, mas um homem marcado por perdas. Rumores sussurrados na corte falavam de uma companheira perdida para os clãs rivais do sul, uma ferida que endurecera seu coração como o gelo de Frosthall. "Você não é como as outras", continuou ele, a voz baixando para um sussurro rouco. "Seu sangue carrega o caos de uma linhagem impura, mas é isso que me atrai. Uma fraqueza que poderia ser força se domada." O coração dela acelerou, um misto de terror e excitação. Domada! Pela primeira vez, a ideia não a repelia. Em vez disso, evocava imagens vívidas, o corpo dele sobre o seu, dentes cravados em sua pele, selando um laço que as leis da matilha proibiam. Mas Thorne... O pensamento dele a invadiu como uma rajada de vento frio. Ele a procuraria em breve, sua lealdade ao rei o cegando para a traição que se desenhava. "Meu senhor Thorne", começou ela, mas Eirik silenciou-a com um dedo nos lábios, o toque quente e urgente. "Thorne é um beta valioso, mas ele não é você para mim." As palavras pairaram no ar, carregadas de uma promessa sombria. Ele se inclinou, o hálito morno roçando sua orelha, e murmurou: "A lua nos chama, Elara. Seu desejo é o meu agora. Deixe-me provar." Antes que ela pudesse protestar, seus lábios roçaram os dela. Não um beijo completo, mas uma provocação, um selo de algo inevitável. O gosto dele era de sal e selvageria, e por um instante Elara se rendeu, suas mãos subindo instintivamente para os ombros largos dele, sentindo os músculos tensos sob a capa de pele. Mas o som de passos aproximando-se o separou como um trovão. Thorne surgiu na entrada do alcove, os olhos estreitados em confusão e suspeita, o rosto pálido contra as sombras. "Elara, meu rei, o quê?" Sua voz era um fio de dúvida, mas Eirik se endireitou, sua expressão voltando ao gelo real como se nada tivesse acontecido. "Apenas uma conversa privada, Thorne. Sua esposa tem insights valiosos sobre as caçadas do sul." A mentira saiu suave, mas Elara viu o brilho de ciúme nos olhos do beta, uma rachadura em sua devoção inabalável. Enquanto Thorne assentia, forçando um sorriso, Elara sentia o peso do segredo se instalando em seu peito. O toque do rei ainda queimava em sua pele, um fogo que o gelo de Frosthall não poderia apagar. A assembleia continuava além, com juramentos de lealdade ecoando como ecos vazios, mas para ela, o verdadeiro perigo havia começado. Naquele reino de sombras e luas traiçoeiras, um laço proibido se formava, ameaçando devorar tudo: maridos, reinos e o frágil controle sobre sua própria fome insaciável. E no fundo de sua alma, a loba uivava, ansiando pelo que viria a seguir. O eco dos passos de Thorne se misturava ao burburinho distante do salão, um som que cortava o ar como uma lâmina afiada. Elara recuou um passo, o corpo ainda vibrando com o resquício do toque de Eirik, como se sua pele tivesse sido marcada por brasas invisíveis. Seu coração martelava, um tambor selvagem contra as costelas, e ela forçou um sorriso frágil, os lábios inchados pela provocação daquele quase beijo. O rei se ergueu em toda sua altura, a capa de pele branca caindo como uma cascata de neve, sobre ombros que pareciam esculpidos para a guerra, sua expressão agora uma máscara de impassibilidade real. "Sim, marido", disse Elara, a voz saindo mais rouca do que pretendia,
como se o desejo ainda grudasse em sua garganta. O rei e eu discutíamos. As rotas de caçada no sul, nada mais. Seus olhos desviaram para Eirik por um instante, capturando o brilho predatório neles, um segredo compartilhado que a fazia corar sob o véu de decoro. Thorne franziu o senho, os olhos cinzentos estreitando-se enquanto farejava o ar, instintivamente buscando traços de algo fora do lugar. Ele era um beta astuto, treinado para detectar mentiras na matilha, mas o cheiro de Elara, agora misturado ao almíscar do rei, era sutil, camuflado pelo frio opressivo do alcove. "Entendo, meu rei", respondeu Thorne, inclinando a cabeça em submissão, embora sua mão se fechasse em punho ao lado do corpo. Elara sempre teve um olfato aguçado para os perigos das fronteiras. É uma bênção para a matilha. As palavras saíram educadas, mas havia uma ponta de rigidez, como o crepitar do gelo sob pressão. Eirik assentiu, dispensando-os com um gesto casual, mas seus olhos demoraram em Elara, uma promessa silenciosa de que aquilo não terminara. "Voltem ao salão. A assembleia prossegue e há juramentos a serem feitos." Enquanto caminhavam de volta às luzes dançantes das tochas, Thorne apertou o braço de Elara com mais força do que o necessário, os dedos cravando-se em sua carne através do veludo. "O que foi aquilo de verdade?" sussurrou ele, o hálito quente contra sua orelha, carregado de um ciúme que ele raramente deixava transparecer. Elara sentiu uma pontada de culpa, misturada ao fogo que ainda ardia em seu ventre. Thorne era seu protetor, o homem que a tirara das sombras de sua linhagem impura, selando um casamento que a ancorava na corte. Mas seu toque, mesmo agora, era mecânico, desprovido da faísca que Eirik acendera com um mero roçar de dedos. "Nada, Thorne. Apenas o dever de uma esposa leal", mentiu ela, odiando o peso da falsidade em sua língua. O salão os engoliu novamente, com o ar carregado de vozes graves e o aroma de hidromel fermentado nas taças de chifre. Nobres da matilha circulavam, peles grossas roçando umas nas outras, enquanto o rei retomava seu trono, sua presença dominando como uma tempestade iminente. Elara se sentou ao lado de Thorne, as pernas trêmulas, o corpo traindo-a com um calor úmido entre as coxas, um lembrete cruel de sua condição. A ninfa dentro dela uivava, faminta pelo que quase tivera, imaginando o peso do rei sobre si, os dentes dele traçando caminhos em sua pele nua sob a lua cheia. Ela cruzou as pernas, apertando as mãos no colo, lutando para focar nos discursos que ecoavam, relatos de patrulhas nas florestas de Eldridge, onde sombras rivais se aproximavam, sussurrando ameaças de invasão. Mas sua mente vagava, revivendo o alcove, o ronco da voz de Eirik, o polegar em seu queixo, o roçar de lábios que prometera mais. Ele a via de verdade, não como uma relíquia de Thorne, mas como uma força caótica, uma loba mista que poderia incendiar o gelo de Frosthall. O pensamento a aterrorizava e excitava, um vórtice de emoções que a deixava ofegante. Thorne, ao seu lado, bebia de sua taça, os olhos fixos no rei, alheio ao tormento dela. "Ele parece inquieto esta noite", murmurou ele mais para si mesmo. "Rumores dos clãs do sul. Dizem que atacaram uma vila fronteiriça. Se a guerra vier, precisaremos de toda a lealdade." Elara assentiu distraidamente, mas o destino da matilha parecia distante comparado ao caos em seu peito. Quando a assembleia pausou para uma dança ritual sob as luzes azuis do gelo, Thorne a puxou para a pista, seu braço ao redor de sua cintura rígido, possessivo. Os casais giravam ao som de flautas de osso e tambores de pele esticada, imitando o uivo da caçada. Mas enquanto Thorne a guiava em passos formais, Elara sentia os olhos do rei sobre eles, queimando como sóis frios. Ele não dançava, observava do trono, um predador à espreita. No meio da roda, Thorne a apertou mais perto, seus lábios roçando sua têmpora. "Você está distante, amor. O que o rei disse para deixá-la assim?" Sua voz era baixa, tingida de preocupação genuína, e por um momento, Elara sentiu uma pontada de afeto por ele. O homem que a protegera das zombarias por seu sangue impuro, que dividira sua cama com gentileza, mesmo sem satisfazer a fome que a consumia. Apenas. O peso da matilha,
respondeu ela, encostando a cabeça em seu ombro, mas seu corpo ansiava por outro. A dança acelerou, os corpos se entrelaçando em um ritual que evocava a união da matilha, e Elara fechou os olhos, imaginando Eirik em seu lugar, mãos fortes erguendo-a, lábios reivindicando os dela em um beijo devorador. Quando a música parou, Thorn a levou de volta à mesa, mas Elara avistou um servo se aproximando do trono, sussurrando algo ao ouvido do rei. Eirik se ergueu abruptamente, sua expressão endurecendo como o gelo eterno das montanhas. A matilha será convocada ao amanhecer, anunciou ele, a voz ecoando como um rugido contido. Intrusos foram avistados nas bordas de Eldridge. Preparem-se para a caçada. Um murmúrio de excitação e medo varreu o salão, mas para Elara era outra camada de tensão. Guerra significava proximidade com Eirik, noites de vigília onde o desejo poderia explodir. Enquanto os nobres se dispersavam, Thorn a guiou para fora, o ar noturno mordendo sua pele exposta. Mas antes de saírem, Eirik cruzou o caminho deles uma última vez, parando Thorn com uma mão no ombro. Você liderará a patrulha sul, Beta. Sua esposa ficará no palácio, segura. Seus olhos encontraram os de Elara, um comando velado. Espere por mim. Thorn assentiu com orgulho, alheio à eletricidade no ar. Como ordenar, meu rei? Na câmara que dividiam, Thorn se preparou para a noite, despindo-se com eficiência, o corpo marcado por cicatrizes de lealdade. Ele a puxou para a cama, seus beijos urgentes mas previsíveis, um esforço para reconectar. Elara se rendeu por um momento, as mãos em suas costas, mas sua mente estava em outro lugar, no alcove, no toque do rei, na promessa de uma paixão que a consumiria inteira. Quando Thorn adormeceu, exausto, ela se levantou, o corpo ainda febril, e foi até a janela, olhando para a lua que banhava as montanhas em prata. O desejo rugia dentro dela, uma loba acorrentada, e pela primeira vez, Elara não o reprimiu. Ela sussurrou para a noite. Venha, então. No reino de Frosthowl, onde segredos derretiam o gelo, o amanhecer traria não só guerra, mas o desabrochar de um laço proibido, pronto para incendiar tudo ao seu redor. O amanhecer irrompeu sobre Frosthowl como uma lâmina de luz cortante, tingindo as montanhas nevadas de um rosa gélido que mal aquecia o ar rarefeito. O palácio de cristal ecoava com os sons da partida. Botas pesadas pisando o gelo, uivos abafados de despedida e o tilintar de armas forjadas em presas de lobo. Elara observava da janela de sua câmara, o corpo ainda pesado do sono inquieto, onde sonhos febris a haviam levado de volta ao alcove. O toque de Eirik queimando como ferro em brasa, seus lábios roçando os dela em uma promessa que a deixava ofegante ao acordar. Thorn, já vestido em peles reforçadas e com a espada ao cinto, aproximou-se por trás, envolvendo-a em um abraço que era mais dever do que desejo. Vou retornar antes do anoitecer, amor, murmurou ele, beijando sua nuca com uma urgência contida, como se tentasse ancorar o que sentira de estranho na noite anterior. Seu cheiro, madeira queimada e lealdade inabalável, a envolveu, mas não acendeu nada além de uma culpa surda em seu peito. Elara se virou, forçando um sorriso, as mãos traçando os contornos familiares de seu rosto, marcado por cicatrizes de batalhas passadas. Cuide-se nas sombras de Eldridge, Thorn. A matilha precisa de você inteiro. Ele assentiu, os olhos cinzentos suavizando por um instante, antes de se afastar, unindo-se aos betas que marchavam para as portas geladas do palácio. O portão se fechou com um estrondo que reverberou em seus ossos, deixando-a sozinha no silêncio opressivo da fortaleza. O palácio, agora esvaziado de sua energia masculina, parecia um túmulo vivo. Elara vagou pelos corredores de gelo translúcido, onde as paredes capturavam ecos de antigas caçadas, sussurrando lendas de alfas que domaram as neves com garras e presas. Seu vestido de linho fino, escolhido para o conforto da solidão, roçava contra sua pele sensível, cada passo avivando o fogo que Eirik havia inflamado. A ninfa dentro dela, essa maldição de sangue misto, filha de uma loba exilada e um humano fraco,
rugia por libertação, fazendo seu corpo pulsar com uma umidade traiçoeira entre as coxas. Ela se encostou a uma coluna gelada, o frio mordendo sua carne como um amante cruel, mas nem isso aplacava o anseio. Imaginava o rei em sua mente, os ombros largos, o ronco grave de sua voz ordenando-a a se render, dentes cravados em seu pescoço para selar o que as leis proibiam. Um servo surgiu de uma passagem lateral, o rosto pálido e os olhos baixos em submissão. Senhora Elara, o rei requer sua presença na torre de vigia. Ele deseja. Conselhos sobre as patrulhas. As palavras saíram hesitantes, mas o cheiro de medo no ar era inconfundível. O servo farejava o perigo de convocar a esposa de um beta para o alfa supremo. Elara assentiu, o coração acelerando como um tambor de guerra, e seguiu o caminho ascendente, as escadas de cristal rangendo sob seus pés. A torre de vigia erguia-se no coração do palácio, uma agulha de gelo que perfurava as nuvens, oferecendo vista para as florestas sombrias de Eldridge, onde os intrusos rivais espreitavam como fantasmas famintos. Ao entrar na câmara circular, o vento uivante invadiu, carregando flocos de neve que dançavam como espíritos inquietos. Eirik estava de costas para ela, de pé diante de uma janela ampla, os punhos cerrados apoiados no parapeito. Sua silhueta, sem a capa real, revelava a musculatura tensa sob a túnica de couro negro, marcada por tatuagens ancestrais que serpenteavam como veias de prata, símbolos de alfas que uniram matilhas sob luas sangrentas. Ele se virou devagar, os olhos safira encontrando os dela com uma fome que a imobilizou. Você veio, disse ele, a voz um ronco baixo que ecoou nas paredes, vibrando em seu peito como um chamado primal. Elara engoliu em seco, o ar gelado queimando sua garganta. Como poderia recusar, meu rei? A matilha é tudo. Mas suas palavras eram vazias. O verdadeiro motivo pulsava em seu sangue, uma atração que desafiava o casamento, as leis, o próprio destino. Ele se aproximou, passos silenciosos como os de um predador na neve, e parou a centímetros dela, o calor de seu corpo contrastando com o frio da torre. A matilha, ou eu. Seus dedos traçaram o braço dela, subindo devagar até o ombro, um toque que enviou arrepios por sua espinha. Elara tremeu, não de frio, mas de um desejo que a fazia arquear involuntariamente contra ele. Você me fareja, Elara. Seu cheiro enche este lugar. Desejo puro, sem amarras. Thorne nunca o saciou, não é? As palavras a atingiram como garras, rasgando as defesas que restavam. Ela baixou os olhos, as bochechas corando sob o escrutínio dele, mas Eirik ergueu seu queixo com gentileza firme, forçando-a a encará-lo. Seus lábios estavam perto demais, o hálito morno roçando os dela, evocando o quase beijo da noite anterior. Admita, murmurou ele, o polegar roçando sua mandíbula. Sua ninfa uiva por um alfa de verdade, um que a domine, que a marque como sua. O corpo dela respondia antes que a mente pudesse protestar, os mamilos endurecendo sob o linho, o ventre contraindo-se em ondas de calor. Ela imaginou se render ali, na torre isolada, as mãos dele rasgando seu vestido, o peso dele a pressionando contra o gelo enquanto a possuía com a ferocidade de uma caçada. Sim, sussurrou ela finalmente, a voz quebrada, os olhos vidrados nos dele. Eu queimo por você, Eirik, desde o salão, desde que sua mão me tocou. Era uma confissão perigosa, um fio que poderia desfazer tudo. Sua posição na corte, a lealdão de Thorne, o equilíbrio frágil de Frosthall. Mas o rei sorriu, um brilho selvagem nos olhos, e a puxou para si, os lábios capturando os dela em um beijo devorador. Era fogo e gelo, dentes e línguas entrelaçando-se em uma dança primal. Suas mãos grandes exploraram suas curvas, apertando sua cintura como na noite anterior, descendo para as nádegas, erguendo-a ligeiramente contra ele. Elara gemeu no beijo, as unhas cravando em seus ombros, o corpo se moldando ao dele como se fossem um só. O desejo a consumia, a ninfa rugindo em triunfo, e por um momento o mundo se resumiu àquele abraço,
paixão proibida florescendo nas sombras da torre. Mas o som de um corvo grasnando ao longe os separou, um mensageiro da matilha. Eirik se afastou relutante, os olhos ainda flamejantes. Os intrusos avançam mais rápido do que esperávamos. Thorn pode estar em perigo. A menção ao Beta trouxe Elara de volta à realidade. Uma culpa afiada perfurando seu êxtase. Ela se recompôs, o corpo protestando pela perda do toque dele. Eu devo ajudá-lo, disse ela, mas Eirik balançou a cabeça, traçando um último beijo em sua palma. Fique aqui. Quando eu retornar, selaremos isso. Você será minha, Elara, de corpo e alma. Enquanto ele partia para liderar a defesa, Elara ficou sozinha na torre, o vento uivando como um lamento. O beijo ainda queimava em seus lábios, mas o medo se instalava. Thorn na linha de frente, os rivais do sul com presas afiadas e o laço com Eirik crescendo como uma rachadura no gelo eterno. No horizonte, nuvens escuras se acumulavam, prometendo uma tempestade que poderia engolir Frosthowl. E ela, dividida entre lealdade e luxúria, sentia o destino se fechar como mandíbulas, pronta para morder. O vento da torre de vigia uivava como um lobo ferido, carregando flocos de neve que se colavam à pele de Elara como lágrimas congeladas. Ela permaneceu ali, imóvel, os lábios ainda inchados pelo beijo de Eirik, o gosto dele, salgado e selvagem como sangue fresco de caçada, grudado em sua língua. Seu corpo traía-a a cada respiração, o peito arfando sob o linho fino, os mamilos endurecidos roçando o tecido em um lembrete cruel da paixão interrompida. A ninfa dentro dela rugia, insatisfeita, um fogo que lambia suas entranhas e a deixava fraca nos joelhos, ansiando pelo retorno do rei para completá-la, para dominá-la como só um alfa poderia. Mas o corvo grasnara de novo, seu grito ecoando pelas montanhas como um presságio sombrio. Elara desceu as escadas de cristal com as pernas trêmulas, o palácio agora um labirinto vazio de ecos e sombras alongadas. Os servos haviam se dispersado para as muralhas, preparando defesas contra os intrusos do sul. Clãs rivais cujas matilhas eram conhecidas por sua ferocidade, lobos que devoravam territórios sob luas envenenadas. Ela voltou à sua câmara, o ar carregado do cheiro residual de Thorn, mas agora misturado ao almíscar de Eirik, uma marca invisível que a fazia corar de culpa e excitação. Sentou-se na beira da cama, as mãos tremendo enquanto traçava os lábios, revivendo o momento. As mãos grandes dele em sua cintura, erguendo-a como se ela fosse leve como neve, o corpo dele pressionando o seu com uma urgência primal que Thorn nunca evocara. Horas se arrastaram como eternidade gelada. O sol poente tingia as janelas de um laranja sangrento e Elara não conseguia ficar parada. Sua mente girava em um vórtice de lealdade partida. Thorn, lá fora nas florestas de Eldridge, arriscando a vida pela matilha que ela traía em segredo. Eirik, o rei que via sua essência caótica e a queria inteira, sem as correntes do casamento. A fome a consumia agora, mais do que nunca, um pulsar úmido e insistente entre as coxas, fazendo-a se contorcer sozinha na cama, os dedos roçando o linho em uma tentativa vã de aplacar o vazio. Por que eu? Sussurrou para as paredes de gelo, que respondiam com silêncio acusador. Seu sangue misto a amaldiçoara com isso. Uma loba que não se contentava com migalhas, que uivava por um laço verdadeiro, mesmo que proibido. Um estrondo distante a ergueu de repente, o portão do palácio rangendo, vozes graves ecoando pelos corredores. Elara correu para a janela, o coração disparado. Uma patrulha retornava, mas não como vencedores. Figuras mancando, peles rasgadas e manchadas de sangue, uivos de dor cortando o ar. Entre eles Thorn, vivo mas ferido, o braço direito pendendo inerte, o rosto pálido sob as cicatrizes. Ele liderava os sobreviventes, os olhos cinzentos flamejando com determinação, mas Elara viu a exaustão nele. O peso de uma emboscada que quase os dizimara. Os intrusos haviam sido repelidos, mas a custo alto. 2 betas perdidos nas sombras de Eldridge, suas presas arrancadas em uma luta brutal. Thorn subiu as escadas, cada passo um esforço, e irrompeu na câmara sem bater, o cheiro de sangue e suor preenchendo o espaço.
Elara, grunhiu ele, a voz rouca de fadiga, caindo de joelhos diante dela. Seus olhos a procuraram com uma vulnerabilidade rara, o beta forte agora exposto, precisando dela como âncora. Ela se ajoelhou ao seu lado, as mãos instintivamente limpando o sangue de seu rosto, o toque familiar trazendo uma onda de afeto misturado a remorso. "O que aconteceu?" perguntou ela, a voz trêmula, ajudando-o a se deitar na cama. Ele gemeu ao se mover, o ferimento no ombro rasgado por garras rivais, mas recusou os curandeiros. "Os clãs do sul, eles nos esperavam. Lutamos como demônios, mas perdemos Kael e Horik. O rei chegou a tempo. Seu rugido os fez recuar. A menção a Eirik enviou um arrepio por sua espinha, o beijo na torre pulsando em sua memória como uma ferida aberta. Thorne puxou-a para perto, o braço bom envolvendo sua cintura com uma possessividade febril. "Fique comigo esta noite. Preciso de você, amor. Sua presença me mantém inteiro." Seus lábios roçaram os dela em um beijo urgente, mas desajeitado pela dor, as mãos explorando seu corpo com uma fome nascida da sobrevivência, não do desejo puro. Elara se rendeu por um instante, os dedos em seus cabelos, sentindo o calor dele contra o seu. Mas era como beber água em um deserto de fogo, insuficiente, um paliativo para a ninfa que ansiava pelo rei. Ela retribuiu, gemendo baixinho para encorajá-lo, mas sua mente traía. Imaginava Eirik ali, dominante, marcando-a com dentes e garras, saciando-a até o esgotamento. Enquanto Thorne adormecia, o peito subindo e descendo em respirações pesadas, Elara se desvencilhou gentilmente, o corpo ainda tenso de desejo não realizado. O palácio estava em alerta, tochas acesas nas muralhas, sentinelas uivando para a lua nascente. Ela saiu da câmara, os pés descalços no gelo frio, guiada por um instinto primal até os jardins congelados, onde as sombras das árvores petrificadas sussurravam segredos ancestrais. O ar mordia sua pele exposta, o vestido fino colando-se ao suor que brotava apesar do frio. Mas ela não parava. Ali, sob o luar prateado, Eirik a esperava, encostado a uma coluna de gelo, os olhos safira brilhando como estrelas polares. "Você veio", murmurou ele, aproximando-se com passos silenciosos, o corpo ainda marcado pela batalha. Arranhões frescos no peito exposto, o cheiro de sangue inimigo grudado em sua pele. Elara tremeu, o desejo explodindo como uma represa rompida. "Eu não aguento mais, Eirik. Thorne. Ele é bom, mas você me desperta." Ele a puxou para as sombras das árvores, as mãos grandes em sua cintura, erguendo-a contra o tronco gelado. Seus lábios se encontraram em um beijo feroz, línguas dançando em uma batalha de fome, dentes roçando a pele sensível de seu pescoço. "Você é minha agora", rosnou ele contra sua garganta, os dedos deslizando sob o vestido, traçando as curvas úmidas que imploravam por toque. Elara arqueou-se gemendo, as unhas cravando em suas costas, o corpo se abrindo para ele como uma flor noturna. O mundo se dissolveu. Só existia o calor dele invadindo o frio, a promessa de uma união que desafiava o destino. Mas um uivo distante os congelou, sentinelas alertando de movimento nas bordas. Eirik se afastou, os olhos flamejantes de relutância. "A guerra não espera, mas quando acabar eu a reivindicarei, Elara. Ninguém nos separará." Ele partiu, deixando-a ofegante contra a árvore, o corpo latejando de necessidade insatisfeita. De volta à câmara, Thorne dormia alheio, mas Elara sabia. O laço com o rei se fortalecia, uma corrente de fogo no gelo de Frosthall. A noite caía pesada, prometendo confrontos que testariam não só a matilha, mas sua alma dividida, entre o marido leal e o alfa que a consumiria inteira. A lua cheia pairava sobre Frosthall como uma sentinela impiedosa, banhando as muralhas de gelo em um brilho prateado que revelava as cicatrizes frescas da batalha. Elara correu de volta aos corredores do palácio, o coração martelando como tambores de guerra, o corpo ainda latejando com o eco do toque de Eirik, aqueles dedos firmes em sua pele,
o rosnado rouco contra sua garganta, prometendo uma posse que a aterrorizava e a inebriava. O vestido fino colava-se a ela como uma segunda pele úmida, traidor do desejo que Thorne nunca despertara com tal ferocidade. Ela entrou na câmara em silêncio, o ar carregado do cheiro de sangue seco e fadiga do marido, que dormia inquieto na cama, o ferimento no ombro enfaixado às pressas. Sentou-se ao lado dele, as mãos tremendo enquanto traçava as linhas de seu rosto adormecido. Thorne murmurou em sonhos, um gemido de dor misturado à lealdade, e por um instante a culpa a sufocou como neve sufocante. Ele a salvara de uma vida de exílio, selando um casamento que a ancorara na matilha, mas seu amor era como o gelo eterno das montanhas, protetor, mas sem o fogo que a ninfa em seu sangue exigia. Perdoe-me, sussurrou ela para a escuridão, mas as palavras se dissolveram no vento uivante que infiltrava pelas frestas. Fora dali, os sentinelas respondiam ao alerta, uivos ecoando pelas florestas de Eldridge, onde os clãs rivais avançavam como uma maré de sombras famintas. O amanhecer não trouxe alívio, em vez disso trouxe o caos. Um mensageiro irrompeu na câmara ao raiar do dia, o rosto pálido e os olhos arregalados. Senhora Elara, o rei ordena que você se junte às defesas na muralha norte. Os intrusos romperam as linhas. Thorne está no fronte, lutando ao lado dele. Seu estômago revirou, um misto de pavor e determinação primal. Ela se vestiu às pressas em peles reforçadas, a adaga de presas de lobo ao cinto, uma relíquia de sua mãe exilada, que a ensinara a sobreviver no caos de seu sangue misto. Desceu para o pátio, onde a matilha se reunia em formação, lobos em forma humana e bestial rosnando para o horizonte enevoado. O ar cheirava a metal e medo, flocos de neve dançando como almas perdidas. Na muralha, o vento cortava como garras, e Elara avistou Eirik no centro da linha, sua silhueta imponente erguida sobre uma plataforma de gelo, a espada reluzindo sob o sol pálido. Seus olhos safira a encontraram na multidão, um brilho de posse que a fez corar apesar do frio. Elara, gritou ele por cima do tumulto, sua voz um trovão que unia a matilha. Fique ao meu lado, seu olfato nos guiará. Ela subiu, o coração acelerado, ignorando os olhares curiosos dos betas. Thorne estava a poucos metros, o braço enfaixado, mas os olhos flamejantes de fúria guerreira, liderando uma ala com eficiência brutal. Ele a viu, uma sombra de confusão cruzando seu rosto, mas o rugido dos rivais o distraiu. Uma horda de lobos negros emergindo das árvores, presas à mostra, uivando desafios ancestrais. A batalha explodiu como uma tempestade. Garras rasgavam peles, uivos se misturavam a rosnados, o sangue tingindo a neve de vermelho vivo. Elara lutou ao lado de Eirik, sua adaga traçando arcos precisos, o instinto de sua linhagem mista despertando uma ferocidade que surpreendeu até ela. Um lobo rival saltou em sua direção, mas Eirik o interceptou, suas garras se transformando em presas bestiais, enquanto rasgava o inimigo ao meio. Você é mais forte do que pensa, rosnou ele, puxando-a para perto em meio ao caos, o corpo suado e ensanguentado pressionando o dela por um instante de respiração. Seus lábios roçaram sua orelha, um sussurro urgente. Sobreviva por mim. Eu a quero inteira. Thorne os viu, aquele toque fugidio, o olhar trocado, e algo se quebrou em seu rosto. Um rival o atingiu pelas costas, jogando-o ao chão, e Elara gritou correndo para ajudá-lo. Ela cravou a adaga no atacante, o sangue quente espirrando em sua pele, enquanto Thorne se erguia, ofegante. Elara, o que é isso entre você e o rei? Cuspiu ele, a voz rouca de traição, os olhos cinzentos nublados por dor e fúria. Ela hesitou, o mundo girando ao redor, em um vórtice de uivos e metal. Thorne, minha fome. Ele me vê de verdade. As palavras saíram como um soluço, mas ele balançou a cabeça, erguendo a espada novamente. Eu lutei por você, pela matilha, mas isso destrói tudo. Eirik surgiu então, derrubando os últimos rivais com um rugido que ecoou pelas montanhas, selando a vitória. Os clãs do sul recuaram, deixando corpos e promessas de vingança nas neves.
A matilha uivou em triunfo, mas o ar entre os três era elétrico, carregado de segredos expostos. Thorne enfrentou o rei, o peito arfando. Meu senhor, ela é minha esposa. Pelo sangue da lua. Eirik o encarou, os olhos frios mas justos, a aura alfa dominando o espaço. Thorne, sua lealdade é inabalável. Mas o destino não mente. O cheiro dela é meu. Uma companheira verdadeira, não um elo forçado. Solte-a, e eu honrarei sua posição na matilha. Thorne vacilou, o punho cerrado ao lado do corpo, lágrimas congelando em suas bochechas. Ele olhou para Elara, vendo pela primeira vez a chama selvagem em seus olhos verdes, a ninfa que ele nunca domara. Se isso a torna feliz, vá. Mas Frosthall sangrará por isso. Ele se afastou, mancando para os curandeiros uma sombra de si mesmo, mas com a cabeça erguida, redenção na forma de sacrifício por amor não correspondido. Eirik puxou Elara para os braços, ali mesmo na muralha, sob os olhares da matilha que se curvavam em aceitação. Você é minha agora, murmurou ele, os lábios capturando os dela em um beijo profundo, possessivo, que selava o laço ancestral. Suas mãos grandes traçaram sua espinha, erguendo-a contra ele, o calor de seus corpos derretendo o gelo ao redor. Elara se rendeu completamente, gemendo no beijo, as unhas cravando em suas costas ensanguentadas, o desejo finalmente saciado em uma união de almas e corpos. Naquela noite, na câmara real de peles quentes e tochas crepitantes, ele a possuiu com a ferocidade de um alfa, dentes marcando sua pele, mãos explorando cada curva faminta, ondas de prazer que apagaram anos de repressão. A ninfa uivou em êxtase, o fogo de seu sangue misto encontrando o gelo de Eirik em uma forja perfeita. Frosthall renasceu das cinzas da batalha, com Elara ao lado do rei, sua força caótica fortalecendo a matilha. Thorne encontrou paz nas fronteiras, um beta livre de correntes emocionais, e sob a lua eterna, o laço proibido floresceu em redenção, desejo transformado em lealdade, fome em amor eterno, no coração gelado de um reino de lobos.